Agora vai, Taila. Então, a minha história começa assim. Desculpa atrapalhar, que eu preciso saber onde estão as bolsas. Eu preciso pegar um negocinho. Ah, estão lá no meu quarto, pode ir? Ok, eu já volto, tá bom? Desculpa. Ah, meu celular tá tocando. Quem será que é? Ai, meu Deus. É a minha mãe. Eu não avisei pra ela que eu vinha pra essa festa do pijama. E agora o que, que eu faço? Ai, eu vou ter que atender, senão já era. Oi, mãe. Filha, onde é que você tá? Então, eu tô aqui na casa da Júlia, numa festa do pijama. Na casa da Júlia? Você tá de brincadeira? Calma, você me deixou terminar de falar. Eu vim aqui... Ai, o que, que eu falo? Eu vim aqui pra... fingir ser amiga dela, sabe? Tipo, eu vim aqui pra fingir ser amiga dela e conseguir a confiança dela, sabe? E da família. Assim, eles não vão te odiar e nem me odiar também. É, pensando bem, não é uma má ideia. Eu tô indo aí. O quê? Mas por que você quer vir aqui? Ok, ela desligou na minha cara. Ah, não. Eu acho melhor eu fingir que nada aconteceu, né? Deixa eu guardar isso aqui e voltar pra lá. Oi, meninas, eu tô de volta. Tá tudo bem, Manuela? Tá sim, tá tudo bem. Bom, continuando a minha história... Alguns momentos depois... Ai, levei tempo fazendo esses muffins, mas vai valer a pena. É uma pitadinha de veneno aqui dentro. É tudo o que eu preciso pro meu plano funcionar. É, aquela Manuela imprestável até prestou pra alguma coisa, né? Enfim, eu vou tocar a campainha pra alguém vir atender. Ai, campainha, essas horas, quem será? Ai, deve ser a mãe de alguém, né? Ou o delivery. Rebeca, o que você tá fazendo aqui? Ah, oi, Luana. Eu fiquei sabendo que a minha filha tá numa festa do pijama aqui, né? Sim, ela veio aqui em casa. Ela tá junto com as meninas lá em cima. Ah, ai, que bom. Eu trouxe esses muffins pra as crianças e inclusive um pra você também. Preparei com muito carinho. Eu posso entrar? Claro, e que legal da sua parte. Ai, me desculpa pelo que aconteceu no brand shop. É que eu tava meio estressada, sabe? Tudo bem, não tem problema. Você pode levar esses muffins para as crianças? Eu preciso usar o banheiro. Ok. O banheiro é logo ali na frente. E obrigado. Então, deixa eu entrar aqui nesse banheiro, fechar a porta e pronto. Meu plano vai entrar em ação. Esses muffins parecem estar muito bons. Vou levar lá para as crianças, inclusive vou pegar um para mim, é claro. Vamos levar isso aqui. Olá, crianças. Manuela, a sua mãe tá aqui em casa e ela trouxe esses muffins aqui pra gente. Ah, sério? Ela veio? Que legal, né? Nossa, sim. Ela trouxe esses muffins e parecem estar muito bons. Inclusive, eu vou pegar um pra mim, tá bom? Toma aqui, Júlia. Ai, vou pegar um pra mim, né? Já que sobrou. Eu estou me sentindo enjoada. Mames, por que você tá girando? Eu não tô girando. Por que você tá girando? Ah, não. Parece que esses muffins estão envenenados. Eu acho que ele colocou veneno nos muffins. O quê? Veneno? Ai, meu Deus do céu. Ai, ela acreditou mesmo, né? Agora ela e as crianças devem estar dormindo lá em cima com o veneno que eu coloquei. Só falta esses dois aqui embaixo. E eu tenho esses muffins aqui sobrando. Pra sim conseguir pegar o cachorro. Deixa eu abrir aqui a porta.
Com licença. Eu tenho esses muffins aqui, olha, pra vocês comerem, que sobraram do que eu trouxe. Desculpe, mas eu não gosto de doces. Ah, esses muffins quase não têm açúcar. Pode comer. Não, obrigado. Come esses muffins. Você também, queridinha. O quê? Não, calma aí. O que que tá acontecendo? Eu tô começando a ficar tonta. Ai, ai, bobinhos. Ai, deixa eu pegar esse cachorro antes que aquela mãe já desça aqui. Ah, eu não vou levar só o cachorro. Ih, eu vi nos comentários de um vídeo que parece que o nome dela é Mel, mas não vai ser Mel. Agora você vai se chamar Rainha. Ou melhor, eu sou a Rainha, então você vai ser a princesa. Ok, deixa eu sair logo daqui. Tchauzinho, perdedores. Ah, e claro, eu vou deixar uma carta aqui, né, pra falar que eu levei o cachorro e não ficar dúvidas. Essa família não pode fazer nada contra mim. Ai, eu não acredito que eu pude ser enganada por ela de novo. Manuela, você tem alguma coisa a ver com isso? Eu não, tia. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu fui pro meu quarto, a minha mãe me ligou e falou que ia vir pra cá. Só que eu não sabia o que ela ia fazer. Ai, meu Deus. O que tem com ela? Por que ela fica fazendo essas coisas, hein? Ai, eu não posso falar, tia. Eu tenho medo do que ela pode fazer comigo. Como assim? Pode falar, sério. Você não pode ficar guardando essas coisas pra você. Então, acontece que a minha mãe é muito rude comigo. E ela quer roubar essa casa. Por isso que ela fica fazendo tudo isso, sabe? Pra tirar vocês daqui. E ela me usa por conta disso. Ai, meu Deus. Eu não acredito que ela faz isso com você. Você não pode ficar lidando com essas coisas. Olha, vamos descer lá embaixo, porque eu quero muito falar com sua mãe agora. Tá bom, tia. Fiquem aqui, crianças. Eu já volto, tá bom? Ai, deixa eu ver se tá tudo bem. Gente, tá tudo bem com vocês? Eu estava tão preocupada. Sim, tá tudo bem. A única coisa de errado é aquela vizinha, sabe? Ela deu um muffin pra gente e eu só lembro de acordar. Ai, eu não acredito. Ela também fez isso com as crianças lá em cima e comigo, inclusive. Acredita? Bem, ela pediu pra ir no banheiro, né? Eu quero ver se ela tá lá ainda. Calma aí. Cadê a Mel, gente? Como assim? Ela tava bem aqui. Ah, não. Parece que ela levou a Mel. Eu não acredito nisso. Então ela veio aqui em casa pra levar ela. Ai, gente, me desculpem pela minha mãe. Eu não sabia que ela ia fazer isso. Tá tudo bem, Manuela. Você não é culpada de nada. Eu sei que ela te obrigava a fazer essas coisas. Vamos lá fora. Eu quero ver se tem alguma coisa. Parece que não tem nada aqui. Calma. Tem uma carta. Ah, não. Ela falou, sim, que roubou o cachorro e ela disse que não quer mais você. Como assim? O que eu vou fazer agora? Nossa, essa mulher é muito malvada. Não se preocupa, a gente vai ligar pra polícia, tá bom? O pior é que não adianta ligar pra polícia. A delegacia aqui mais próxima, todos os policiais são irmãos ou irmãs da minha mãe. Como assim? Não adianta nem tentar, eles não vão querer prender a minha mãe. Eu não acredito. E agora, o que a gente vai fazer? Olha, fica calma, tá bom? Você vai poder ficar aqui em casa, sem problemas. Muito obrigada. Pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. E eu espero que vocês tenham gostado, então deixem seu like, se inscrevam no canal e também ativem o sininho de notificações para ficarem por dentro de todos os vídeos novos. Mas então é isso, um super beijo, tchau e até os próximos vídeos.